Bom, pessoal, vou dar uma dica aqui pro pessoal aí, pros instrutores e até de repente uma ajuda que pode quebrar um galho para muita gente aí, sobre a partida do Monster Plus, que muitas vezes você puxa e a mola não arma, né? Então vou mostrar para vocês aqui o que está acontecendo. Que quando você puxa, a mola tem que ficar parada, mesmo devagar. E se você puxar forte, muitas vezes ela arma ou não. E reparando aqui, ela originalmente vem com duas arruelas. Pelo menos esse aqui foi assim. E essas arruelas estão pressionando a mola no eixo, que não pode acontecer, fazendo com que ela gire junto. Correto? Então qual é o procedimento? Vamos tirar uma arruela. Tira a mola aqui com cuidado. A gente tira uma arruela. Vem duas, ó. Vou deixar uma só. E vamos colocar a mola de novo. Correto? Ou seja, quando você puxa, a mola não pode girar junto com o eixo. Ela tem que ficar parada para que o eixo gire e os dentes armem, conforme está sendo agora. Pode puxar todas as vezes agora, mesmo devagar, ela vai armar. Então, pessoal, aqui estava o problema, tá dando dor de cabeça para muita gente, inclusive para mim. E acho que isso aí vai ser uma solução. Bom serviço aí para todo mundo aí, boas vendas, tudo de bom. Vamos lá agora testar o bichinho aqui já no lugar. Já está travada. Tá aí, testado e aprovado. Valeu, gente.